Restaurante Delícia do Porto. Sabor irresistível na hora do almoço. Self-service com variedades de saladas, churrasco e gastronomia contemporânea. Refrigerantes e sucos da fruta no capricho. Ambiente amplo, confortável, climatizado, estacionamento e uma equipe pronta para atender você e sua família. Aceitamos todos os cartões. Restaurante Delícia do Porto. Vim pro Delícia. WhatsApp 81 98751 9370.